Bom dia, nosso presidente, pastor Della Mota, no lugar do presidente Carlinho, e a mesa diretora, ao pessoal do plenário, à TV Câmara e redes sociais. Antes de eu trazer algumas informações, eu gostaria de parabenizar aqui a cada vereador. A esse tempo que estamos juntos, eu tenho observado uma Câmara que, entre os vereadores, até aos funcionários, analistas e assessores, há um respeito. Há suas divergências de ideias, mas não se traz para o meu emocional. E no final, o abraço, o carinho, o respeito. A união, pois em algumas câmaras eu já presenciei, já observei brigas, vereadores trazendo para o emocional, do lado de fora da Câmara. E aqui não existe isso. Há uma união, um respeito. Isso é bacana, isso é bom. E todos, cada um, fazendo o seu trabalho, indo até o prefeito, indo a São Paulo, indo a Brasília, visitando ruas, lugares. Às vezes a pessoa fala assim, o vereador não faz visita. Vai sim. Ele vai lá no bairro. A não ser que a gente colocasse um alto-falante ou andasse num trio elétrico. Ó, estou aqui. Mas não dá para fazer isso. Mas a gente vai lá, pessoas mandam, fazem pedidos. E vamos lá. Como o vereador Gilson Pelizzaro falou aqui, o pastor Palamone também falou muito bem. A gente pede, mas quem executa é o prefeito. E nem tu, e nós estamos limitados, todos nós, vereadores, nós estamos limitados, como o prefeito está limitado. Então, a coisa não é de uma hora, igual na vida lá fora, quando a pessoa está no militarismo, né, fala na vida civil, é uma coisa. Aqui dentro, a coisa não é igual ao nosso cotidiano, que você quer resolver, você vai lá e é rápido. Tem situações aí, igual o vereador Carlinhos Petrópolis falou, que ele só conseguiu agora, projeto. Tem coisas que alguns vereadores, ou eu pedi, que de repente só na outra gestão que vai se concluir. Então, tem que realmente o povo, o povo que estiver realmente assistindo o YouTube e a TV Câmara, entenda o seguinte, é haver o respeito para com os vereadores e saber que há limitações. Não é coisas que você pede a gente, que a gente vai atender de um dia para o outro. Ou, aliás, nem depende de nós. Nós estamos aqui para fiscalizar, para pedir, mas nem tudo nós podemos fazer. E nem tampouco prefeito. Tudo vai dando o seu tempo, mas quanto isso, vai se cobrando, a gente vai cobrando, vai fazendo requerimento, vai fazendo indicação, vai se cobrando, mas vai chegar lá. Então tem que haver, e o povo tem que haver essa, como eu posso dizer, tem que ver mais o cenário político, assistir mais as coisas que acontecem aqui. Já uma vez que você não pode vir na Câmara, procura assistir no YouTube o que foi aconteceu na terça-feira, procura entrar na rede social, entrar no site da prefeitura. Procura vir, se puder, assistir. Às vezes fala assim, ah, o vereador, os vereadores só aparecem na eleição. Natal, Papai Noel só aparece quando? No Natal. Para fazer eleição, para correr, para poder ir lá. Mas ele já trabalha antes, o vereador, no caso. Páscoa, que aparece que dia? Só em julho, quer dizer, na época de
realmente a data. Então, no caso vereador, ele vai aparecer realmente, vai fazer aquela corrida, mas antes ele já está aparecendo. É que as pessoas não acompanham, elas não têm aquele senso político. As pessoas têm que se politizar mais, têm que procurar se informar. Não é só chegar no final, o pessoal não faz nada. Às vezes a pessoa até pensa que quando, como o vereador Gilson Pesado falou aqui, parece que quando ela está lá e critica e fala, parece que vai vir aqui e vai poder fazer alguma coisa. Como temos colegas que quando chegou aqui, eu vou fazer, mas viu que a coisa não é assim. Então, até mesmo na sua casa, como o senhor Donizete, o vereador Zé falou, tem limitações, tem coisas que nem tudo você pode mexer, pode resolver. Você tem que correr atrás da CPFL ou da Sabesp, tem coisas que você está limitado. Tem situações que até na sua organização, na sua vida social, no seu dia a dia, você está limitado. Então, tem que se haver o bom senso do povo francano e entender sobre isso e se politizar mais, procurar conhecer mais. É a falta do conhecimento. E se você pensa, poxa, se eu tivesse aqui, tá bom, um dia Deus pode até permitir te dar oportunidade para você um dia chegar aqui e falar assim, eu que criticava, eu que falava, eu estou igual eles também, estou sofrendo a mesma situação, porque é muito fácil. Quem está de fora, criticar ou falar. Então, tenha bom senso. E parabéns, então, aí a todos os vereadores. Que Deus abençoe vocês. É um grupo que eu me sinto honrado de estar no meio de vocês, estar junto com os senhores, tá? Porque eu vejo que cada um aqui está trabalhando mesmo. Sinceramente, eu não falo isso de demagogia, bajulação, eu falo isso com a alma, com o coração, diante do meu Deus, que eu sirvo, que eu creio, tá? Parabéns a cada um de vocês, tá? E parabéns também, que Deus abençoe também o nosso prefeito. Ele pode ter lutas, pode ter defeito, qualidades, mas se esforça também, ele também tem limite, tá bom? Quero agradecer aqui, inclusive nessa manhã, eu faço uso dessa tribuna também para agradecer ao nosso presidente nacional e deputado Marcos Pereira, do nosso Partido Republicano, pela atenção especial que tem dado à saúde franca. Inclusive, informando aos senhores que o nosso deputado enviou para a nossa cidade o valor de cerca de R$ 580 mil, que poderão ser aplicados na aquisição de uma unidade móvel de saúde, SAMU, e equipamentos diversos, tá? E através dessa medida será, inclusive, até possível a circulação dos profissionais médicos e o fluxo dos pacientes de forma confortável e prática para o cuidado médico chegar mais rápido, até mais longe e até com mais qualidade, tá? E também quero destacar a emenda parlamentar feita pelo deputado Sebastião Santos, que destinou o valor de R$ 200 mil para a Fundação Santa Casa de Franca. Tá bom? Parabéns, que Deus abençoe os senhores, e obrigado, presidente, por essa oportunidade. Deus abençoe.